Para você que se liga no esporte, estamos chegando com mais uma edição do Esporte Total. Hoje, 25 de novembro, ano de 2019, reta de final de ano. Praticamente o mês de novembro se foi. Daqui a pouquinho até o Natal é um estalar de dedos. Mas estamos aqui, firme e forte, para mais uma edição do seu Esporte Total. O programa esportivo que debate o esporte gasparense. Aqui de Gaspar, para onde quer que você esteja, em qualquer ponto do mundo, a partir de agora, em nome dos nossos patrocinadores, Massa Superforte, um abraço para o Oberdan, torcedor do Flamengo. O Artefatos de Cimento Gaspar, um abraço todo especial para o seu Gaspar. Félix Alarme Monitoramentos, 24 horas, SC Coletores de Entulho. Tony, especial também, um abraço. Outro flamenguista e um apoio especial da Don Corleone. Se não for Don Corleone, apaga. E a Don Corleone hoje deixa aqui para você mais uma pizza lá no finalzinho do programa. Você que começa a nos assistir nesse momento, curta, compartilhe, marque um amigo seu. E no final do nosso programa, você está concorrendo a uma pizza da Don Corleone. Aproveita aí que hoje o programa tá show de bola. O Brusque Futebol Clube, campeão da Copa Santa Catarina, nosso querido Gercinho Testoni, gasparense, estreou como treinador no Brusque, tirou a equipe lá da penúltima colocação no início da competição e colocou a equipe no título do torneio. O bicampeonato do Brusque vamos estar falando hoje à noite aqui também, vamos estar falando sobre, claro, né, sempre a conquista do Flamengo. Flamengo que foi, levantou os dois principais títulos do futebol brasileiro. O Campeonato Brasileiro no último domingo e a Copa Sul-Americana, não, a Libertadores da América, que aconteceu no último sábado. O Flamengo bateu o River pelo placar de 2-1 e conseguiu, depois de 38 anos, levantar o título da competição. O Flamengo agora é o representante brasileiro no Mundial Interclubes. E hoje estamos recheados aqui no nosso estúdio de flamenguista. A galera da Flachaça que está por aqui, o Michel, o Ariel, o Luiz e também o Odair e o pessoal da Flagaspar, aonde está o Celso Coradini, presidente da Flagaspar, e o nosso sempre, né? O nosso multi, né, em tudo quanto é coisa que tá, o Ciro André Quintino, torcedor do Flamengo, faz parte lá do Flagaspar também. E para falar um pouquinho de um esporte aqui na nossa cidade, que vem ganhando destaque nos últimos anos, tá por aqui também o Luiz Eduardo Schaefer, ele que é biker, né, ele que pratica o downhill, né, o ciclismo diferenciado sobre montanhas. Ele vai falar um pouquinho sobre o que é o downhill e ele que esteve participando, acima de tudo, dos Jogos Abertos de Santa Catarina e das etapas do Campeonato Catarinense de downhill. E ele está por aqui também para conversar um pouquinho isso tudo e muito mais a partir de agora no seu Esporte Total. Compartilhe aí, curta e participe de uma pizza da Don Corleone. Começar a falar de esporte, vamos começar a falar então de futebol. E eu quero começar aqui apresentando os nossos convidados. Começar aqui da direita para a esquerda, onde se encontra já a rapaziada da Flachaça. E tá por aqui o Michel, né? Ele é o primeiro da ponta aqui, Michel. Flachaça a 1.000 por hora, né? A 2.000, a 5.000 por hora, em função da conquista do Flamengo no último sábado, a Libertadores da América e também no dia de ontem, mesmo sem entrar em campo, acabou sendo campeão brasileiro. Tem voz ainda para falar um pouquinho? Boa noite, obrigado pela sua participação. Boa noite, obrigado. Tem voz ainda, está muito mais difícil pela frente. Coração quase que parou sábado, mas no final deu tudo certo e vamos só curtir agora, final do ano, comemorar bastante aí, que tá tudo maravilha para nós. Ô Dair, tudo certinho aí? Como é que tá o coração? Tá 100% ainda ou quase que deu uma pipocada? Boa noite. Boa noite aí. Olha, o coração tremeu, mas fomos forte aí, estamos aí agora guardando as energias pro Mundial, né? Agora vamos fazer um trabalho aí psicológico e do coração aí, porque dia 21 tem um joguinho antes ali, né, mas não é um joguinho, né, porque aqueles jogos agora ali do Mundial na final não tem mais joguinho, né, então ainda tem dia 17, tem um jogo ali e depois esperamos que passe ali para dia 21 a gente estar fazendo outra festa aí,
junto aí com o pessoal. Maravilha, vamos estar conversando sobre isso. Quero cumprimentar também o Ariel, que está por ali. Ariel, a Flachaça é uma torcida muito bem organizada. É Flachaça o nome, né? Flachaça, né? Não errei, Flachaça, não. Flachaça. Não falei besteira, não, né? Não, tá certo. Boa noite para você, obrigado pela tua participação. E fala para mim, o chaça tem a ver com a cachaça, não? Boa noite. Olha, um pouquinho tem aí. É? Maravilha. É isso aí, isso aí. E o coração forte, como é que foi? Forte, firme e forte. Uma comemoração de aniversário, dia 24, não podia ser melhor, né, cara? Lá dos amigos, família, título. Não podia ser melhor. Vamos falar um pouquinho, a galera aqui dos flamenguistas que invadiram já a nossa live. Ciro André Quintino, meu querido amigo, presidente da Câmara de Vereadores do município de Gaspar, presidente do Clube Atlético Tupi, e por aí vai, né, Ciro? Me disseram, olha, nós não temos muitos representantes, mas pode ser o Ciro. Disse, mas por que o Ciro? Porque o Ciro também faz parte da Fla Gaspar, é um dos líderes. Boa noite, Ciro. Boa noite, GR. Boa noite, ouvintes do esporte, do programa Esporte Total, aqui do nosso amigo GR. Pois é, mais uma vez aqui, né? E é bem assim que o GR falou mesmo, né? Ele me procurou hoje para ver se eu conhecia o presidente da Fla Gaspar, disse conhecia, passei o contato e mandei o pessoal vir. Chegou no final da tarde, a esposa do Celso apareceu lá, não, tem que ir junto com ele. Então, tá bom, estamos aqui para representar, até porque o Celso é amigo nosso, né? É um lutador, batalhador ali pelo Fla Gaspar. Teve a coragem, onde nós todos somos torcedores, mas teve a coragem. Hoje a gente vai falar um pouquinho, lá em 2014 até o Rio de Janeiro, né, até na sede, lá na Gávea, e ficar lá, foi 2, 3 dias, se não me engano, para conseguir trazer o certificado da embaixada. Então hoje existe realmente uma embaixada aqui do Flamengo, oficializada, né, a Fla Gaspar, que fica aqui na rua Leopoldo Alberto Chirame, aqui no nosso querido Beco, e o Celso teve a coragem de transformar, fazer um investimento e transformar o seu bar, o seu estabelecimento, que atende, claro, a maioria de todos os torcedores, né, do município, mas abre dia de jogos ali para comemoração do Flamengo. Então é muito importante estar aqui, como flamenguista, né, vim aqui falar um pouco da Fla Gaspar e acompanhar o Celso, que hoje é o representante da Fla Gaspar aqui no município de Gaspar. Maravilha, esse é o Ciro André Quintino, presidente da Câmara de Vereadores de Gaspar, é nosso vereador aqui na cidade, conhece de tudo e mais um pouco. Já a gente vai estar conversando um pouquinho mais com o Ciro, mas eu quero conversar um pouquinho então com ele, o Celso Corradini, que é presidente do Fla Gaspar. Celso, boa noite, obrigado pela tua participação, obrigado por ter vindo, se encorajado para vir aqui, mas fique tranquilo, viu? Pior do que isso é o Flamengo empatar os 45 minutos do segundo tempo, né, Celso? O coração aguentou lá, não? Boa noite. Boa noite. Aguentou o coração, Celso? Tava mil. Tava mil? Mas aguentou? Sim. 100%. Tá bom, vamos conversar com o Celso depois mais um pouquinho também. E do lado do Celso tá o nosso biker, né? O nosso atleta aqui da nossa cidade, ele que corre... ele que é ciclista, né? E usa o Dom Rio como a grande modalidade dele de competição aqui na nossa cidade, representando o município de Gaspar. Esteve recentemente nos Jogos Abertos de Santa Catarina e também participa do Campeonato Catarinense, as etapas do Catarinense Dom Rio, o Luiz Eduardo Schaefer. Luiz, obrigado pela tua participação. Obrigado, boa noite. Por ter vindo aqui no Esporte Total falar um pouquinho dessa modalidade do Dom Rio, que vem ganhando a cada ano que passa um crescimento bastante grande, não só em Gaspar, mas em toda a região do Vale do Itajaí, né? Sim. É, o Dom Rio aqui no Brasil é um esporte novo, né? Tipo, deve ter uns 20 anos, mais ou menos. Tem poucos atletas que correm aqui em Gaspar. Vamos colocar quantos dedos? 5. 5, 6 que correm para os campeonatos. E é um esporte bem pequeno. E muita gente não conhece, porque é feito no meio da mata, né? É tipo uma trilha, uma descida, e ter que descer o mais alto possível. É ponto relógio, né? Podemos dizer que é um esporte para doido, mais ou menos isso, não? É um esporte para doido. Para doido. Mas tem coisa mais perigosa, tá? Sim, futebol, sim. Futebol também, o cara se machuca, queda um joelho, alguma coisinha. É verdade. Vai que é a mesma coisa. É verdade. O Luiz Eduardo Schaefer já vai estar conversando um pouquinho mais sobre o Dom Rio da nossa cidade. Eu quero abraçar a nossa audiência, o Adriano da Silva, grande Odilon, também está o Diógenes Gabriel da Silva, o Diego Bruno, respeita a nação.
Você é corneteiro, né? Altair Heloísa está por aqui também, o André Costa, o José Maurício Vivert, o Mauro Almeida, o José, o Claudinei Sirlene, está comigo aqui também o André, o Jerry Júnior, tá, o Rafael Santos, que diz assim, ó, ganhar é bom, ganhar de Argentina é muito bom, ganhar de Argentina de virada e nos acréscimos não tem explicação. Melhor e maior clube do mundo, o Mengão. Tá legal, tá legal. E é verdade, viu? José Maurício, diz o Diógenes aqui, ó. Da nossa cidade deveria valorizar mais o esporte Dom Rio. Eu andava na pista do parapente, mas infelizmente não conseguimos manter a pista bonita. É um fato, né? Cara, o que, hoje... que aconteceu com a pista lá do parapente? Ah, sim. Vamos contar num ponto dos dedos. Tem 5, 6 atletas, 5, 3 atletas e cordão, 2 km de pista. 2 km. Não é tipo 30 metros, 40 metros, 2 km. Tem que roçar, tem que carpir. Esse final de semana eu fui lá. A gente ficou das 7 horas da manhã até meio-dia, em 8, para arrumar a pista. A gente arrumou quase totalmente ela. Mas é uma saga. É uma apoio, saga. Não tem um apoio, Luiz, em relação pra a isso? Questão a isso é difícil, tá? Porque tem que pagar alguém para roçar, para limpar a pista, né? E o mato vai crescendo e vai tomando corpo. Em um ano ali, a pista fecha, né? Aí fica sem condição de andar. Aí a cada uns 3, 4 meses a gente vai lá dar uma limpada para poder treinar. Mas questão. Você teve, você teve recentemente representando o Gaspar nos Jogos Abertos Santa Catarina, na 59ª edição, né? Isso. Como é que foi a tua participação lá? Ah, foi legal, assim. Na corrida toda ali, no Qualify, eu fiquei em 10º colocado de todos. Tinha acho que 70 atletas, alguma coisa assim. Não cheguei a olhar direito. Eu fiquei em 10º colocado. E na corrida eu caí 3 tombos. Aí eu fiquei em 25º na corrida. Mas eu tô com o meu ligamento da mão estourado. Vou ter que operar agora, nos próximos meses. Aí fica fora, fica parado fica, durante um fica tempo. Fica difícil. Eu tô usando aquelas fitas asiáticas, sabe? Na mão para poder andar. E tô levando. Qual que é a característica de uma pista de Dom Rio, Luiz? Uma pista de Dom Rio é descida. Do Rio, já o nome pra quem diz, não né? conhece, pra quem tá em casa e não sabe o que é, é o esporte. É descida com obstáculo, raiz, pedra, rampa, o mais natural possível, sabe? A gente limpa, a gente faz fazer a trilha lá, a gente roça, arruma a trilha, tira as raízes, as mais finas, né? E dali deixa natural. E a gente tenta passar o mais rápido possível. Hoje os grandes, os maiores atletas de Dom Rio, não só do estado de Santa Catarina, mas como no Brasil, estão no Alto Vale Santa Catarina, em especial estão... em Ibirama, né? Ibirama, Xereder, todas as cidades aqui em roda. As pistas aqui no Brasil, a maioria é aqui em Santa Catarina. A maioria, tudo aqui no Vale. O pessoal aqui do Vale é privilegiado com o Rio. Tem todas as cidades tem pista, tem Brusque, tem Balneário, tem Itapema, todas, bem dizer todas. E hoje qual que é o principal atleta? Vamos dizer assim, hoje quem que é o Gabigol hoje do Dom Rio aqui de Santa Catarina? O Dom Rio, o Lucas Borba, de Ibirama. De Ibirama. De Ibirama. São atletas hoje que estão disputando as primeiras colocações. As primeiras colocações. Mas ele é o principal hoje, atleta Dom Rio do Brasil. Hoje é o principal. Tem outros nomes também, mas aqui da região é o principal. Você também participa da etapa do Campeonato Catarinense Dom Rio, né? Como é que tá? Como é que tá finalizando? É, hoje, agora, final de semana, vai ter uma corrida em Butuverá. Lá no Barque, não, é Barque Pedra, agora esqueci o nome do parque lá, mas vai ser agora dia 30, dia 1º. Aqui em Gaspar nós já tivemos etapas do Catarinense já, aqui já, no já. Parapente, né? Tivemos várias já. Nessa pista ainda vocês estão cuidando, tivemos, né? Umas 4, 5 etapas corridas aqui. Esse ano não teve? Esse ano não teve, mas ano que vem, acho que em fevereiro ou março, vai ter uma etapa aqui. Estou lutando para isso. E aí, como é que faz para arrumar uma pista? Aí vocês vão ter que arrumar? A gente vai ter que arrumar. A gente vai lá, dá uma roçada, uma rastelada e segue a prova. Só que o único problema é o resgate, né? Para fazer Del Rio, hoje o que pesa mais é o resgate. A pessoa tem que ter uma caminhonete, um carro forte, né, também, 4x4, para subir até no pico do morro lá. Para poder... Porque subir empurrando a bike não tem não, como não, também, tá, né? Tá louco? É só uma subida e vai para casa, né? Porque as pernas não aguentam mais. Mas tem que ter alguém para descer também na caminhonete, resgate. Eu convido meus amigos, né? Ah, um não pode, tal dia, eu convido outro. E assim vai indo.
Legal. Estou conversando com o Luiz Eduardo Schaefer, ele que pratica o downhill, né? E essa bicicleta que está aqui na minha frente é o principal instrumento para a prática do esporte. Fala para mim um pouquinho sobre essa bike que está aqui, Luiz. Quais que são as características principais dela? O que, que precisa? É, existe alguma adaptação? É um modelo importado? De onde que vem? Fala para mim sobre essa bola, né? No caso do jogador, ele precisa da bola para fazer o gol e vocês precisam da bike para poder correr, precisa, né? Da bike. Sem a bike, a gente sai rolando, né? Não tem como, né? Não tem como, né? Fala para mim sobre essa bike, o custo dela, o valor de investimento. O custo dela, assim, investimento, se for comprar uma bike dessa nova, hoje em dia, tu vai pagar em torno de 20, 25 mil. É um baita investimento. Mas, usado, assim, encontra ali por 10 mil, 12 mil. Nesse valor. Mas tem bikes de 5 mil também, que dá pra fazer um downhill bem legal, assim. E os atletas de ponto utilizam exatamente essa bike ou existe? O bike até de 50 mil. Até bike de 50 mil. Mais caro que o teu Fusquinha, viu, Ciro, André Quintino? É verdade, rapaz. Olha só, mais caro que o Fusquinha mesmo. O 25, por isso que ele trouxe aqui pra cima, já deixar ali embaixo, o pessoal carrega. Não dá pra deixar em qualquer lugar, né? Não dá pra deixar em qualquer lugar, não, senão, dá pra meu Deus do céu. Em qualquer lugar, por isso que ele subiu com a. A magrela dele aqui em cima, que eles estão lá embaixo, o pessoal leva. Eu paro na padaria, paro no restaurante, a bike fica na caminhonete e lá eu fico só assim, só olhando. Mas ver se uma bike dessa, se você estivesse nas suas melhores as condições aí, física, né? Porque aí precisa a parte humana e também a parte da bike, né? Uma bicicleta dessa, se fosse para brigar por títulos hoje, esse modelo, ela teria condições de brigar por alguma coisa? Teria condições. Teria? Vai mais do atleta, né? Treinamento, né? Sim. Eu, hoje em dia, sou um atleta mais de final de semana, né? É difícil conciliar o trabalho e... Porque a questão, a bike é cara. A espécie é cara, pneu é caro, tudo é caro. Aí, não... viver no Brasil disso hoje é difícil. É muito difícil. Algum patrocínio especial que ajuda a manter o equipamento? Tem, o chefe de alimentos. Da Polenta, né? Uhum. É o chefe. E o Bike Center, de Gaspar. E a Fundação de Esportes. Ajuda muito a Fundação de Esportes. Legal. Legal. Bacana. Luiz Eduardo Schaefer. Então, ele que é atleta de downhill aqui na nossa cidade. Já a gente conversa um pouquinho mais. Eu quero falar um pouquinho agora de futebol. Carlos Alexandre Marchetti, boa noite, Jerry. O Berdan Barney, boa noite. Abraços aos amigos do Flamengo, em especial ao vereador Ciro Éder Batista, hoje vou ganhar a pizza. Então compartilhe aí, marque um amigo aí, enfim, fica compartilhando aí que você tem grandes chances de conseguir conquistar aí a pizza da Don Corleone. Se não for Don Corleone, apaga. Meus amigos flamenguistas, vamos falar um pouquinho do que foi então esse final de semana épico do Flamengo. Eu tive procurando na história do futebol mundial e não consegui encontrar uma equipe que, em menos de 24 horas, conquistasse os dois principais títulos, né, que as equipes almejam. O Campeonato Brasileiro, que disputa a Série A, é uma tendência natural, classificar para Libertadores e tentar buscar um título da Libertadores. O Flamengo foi zolhudo nesse final de semana. Ele não só venceu a Libertadores, como também já conquistou o Brasileiro no outro dia, sem precisar entrar em campo. Fala para mim um pouquinho dessa emoção, Odair, dessas duas conquistas que vocês tiveram nesse final de semana. É o Odilon? Odilon. Aqui a produção me passou o Odair, eu vou matar a produção depois, viu, não Odilon? Não tem problema, pode ser o Odair. Não tem problema. Desculpa, Odilon, mas, bom, tudo independente certo, do nome, o importante é que você continua flamenguista, né? Ainda bem, né? Ainda graças bem. A Deus. Mas... Cara, é uma sensação verdade. Que ninguém teve esse momento. É um momento único, único, né? Único, é único. Olha, a ficha não caiu ainda, né? Porque a gente tem o nosso grupo ali e vê os jogos que tem muito torcedor de momento, mesmo sendo flamenguista, mas agora que bota a camisa, agora que sai na rua, bota a bandeira. Mas quando estava apanhando, quietinho, né? Não botava a cara para bater. E nós, apanhando, sendo eliminado... Sempre ali, né, se reunindo, então agora realmente foi o nosso momento, assim, né, tanto que a gente ali do nosso grupo ali, família, né, é a família, né, então a gente está vivendo um momento único, né, eu sou casado, a maioria ali também, meu compadre tem filhos, o filhinho dele de 1 ano, 3 anos, crescendo nesse momento, né, o vô do Michel, que
fundador ali, né, junto com nós ali, então, único. Assim, uma coisa sem explicação, assim, para nós que está aqui dentro, né? Porque tantos anos, eu tenho 38 anos, quando o Flamengo foi campeão, eu tinha alguns meses, né? Então, eu vi o Zico jogar ali de pequenininho e criou aquela magia. Hoje está vivendo isso, né? Depois de 38 anos, e o brasileiro também, né? Ali, pedalando, lutando alguns momentos, alguns anos para não ser rebaixado. Nos últimos anos ali, a diretoria ali fazendo um bom trabalho financeiro, um todo, né? E esse momento agora é único para nós mesmo. Olha, eu e o Michel até nós fizemos uma promessa ali, se o Flamengo fosse campeão, nós ia raspar o cabelo, né? Mas não cumpriram, né? E daí a gente, raspamos na hora, né? Então, eu acho que ficou melhor assim. É, também acha, com o boné, né? Hoje é isso aí, então. Nós temos aí os gols de Flamengo e River. Coloca aí na tela aí pra gente estar observando. Aí, ó, você está acompanhando nesse momento os gols de Flamengo e River. O River saiu na frente, enquanto isso a gente vai conversando. Ciro, quando o River fez 1-0, cara, e o Flamengo não conseguia, veio todo o segundo tempo, teve um momento de desespero ali, achando, não, agora não dá mais? Ô, Gerri, tu me conhece faz tempo, né? Tu sabe que eu fico exaltado, eu xingo mesmo. Tava na Fla Gaspar, não? Por isso, não, eu fui na Fla Gaspar antes pra ajudar o Celso ali pra buscar o telão, pra deixar montado, mas eu gosto de vir em casa, porque eu xingo, aí é capaz de torcedor do Flamengo ficar bravo comigo. Aí eu entro ali nos comentários, nós temos ali o grupo do Fla Gaspar, daí eu já boto ali, olha, esse time do Flamengo, olha, tá uma porcaria mesmo. Devia mandar o time todo embora e contratar o time do River pro ano que vem. Mas isso é por causa do torcedor. Torcedor age mais com emoção do que com a razão. Claro que a gente tá torcendo, mas na hora fica nervoso, começa a xingar todo mundo. Então eu gosto de vir em casa sozinho, lá eu xingo, grito, berro. E estava até comentando com o Celso, quando nós estávamos vindo para cá, fica o coração palpitando. E a gente já tá meio gordinho, meio acima do peso, rapaz, meio da medo. Enquanto saiu o gol, né, rapaz? Ali aos 43, quando a gente já tava perdendo um pouco da... De que será que vai dar? Já tava contente com o empate. Saiu, pô, empatou, tá bom. Eu já tava preocupado como é que nós íamos aguentar os 30 minutos depois. E aí já logo saiu o segundo, então é uma emoção muito grande. De a gente ver novamente o Flamengo campeão, né? É campeão das Américas, até tá rodando aí nos grupos, no grupo do Flamengo que tava, da escolinha do professor Raimundo, que o cara pergunta lá... Por que que aqui é a região do Brasil, é comentado com as Américas? Eu quero dizer, porque não existia o Flamengo. Senão seria Flamengo do Norte, Flamengo do Sul e Flamengo Central. Aí ficou a América mesmo. Tem as histórias, né? Tem histórias. Tem as histórias, né? O pessoal comenta. Mas olha, é uma emoção muito grande e a gente fica realmente contente de poder, né, primeiramente, estar vivo e poder participar e ver mais uma vez o Flamengo campeão. Nós sempre brincamos, claro, cada um tem o seu time, a gente respeita todos os times. Eu gosto de brincar com a rapaziada, sempre digo, né? É como diz o ditado, o Flamengo é uma nação, parece que é sempre diferente. O clima no sábado estava assim, deu uma volta com o carro, parecia um feriado mesmo no sábado. O sábado já é parado, mas assim, parado, a gente não via ninguém na estrada, pessoal concentrado, se organizando, pessoal indo nos bares, a grande maioria em casa, esperando para ver um grande jogo. Como foi um grande jogo? Um jogo de emoção. Pela primeira vez aí, um jogo de um, pelo menos da Libertadores, né? Um jogo só, e a gente sempre sabe disso. Temos um bom time, mas naquele dia pode dar tudo errado, o cara faz 1-0 como aconteceu, que na realidade eu acho que o Flamengo é que entregou o primeiro gol, foi mais entrega do que, né, por mérito do time do River, e aí podia acontecer 1-0 e nós, de repente, perdemos esse título tão sonhado com um gol bobo, pode-se dizer assim, né? Mas, graças a Deus, tudo certo. Campeão no domingo, mas vou dizer pra ti, eu queria ficar campeão na quarta-feira, parece se não vê jogar, não tem emoção, pô. Fica um negócio meio esquisito, né? Não, mas tá aí, campeão, mas eu preferia, claro que a maioria disse, não, que bom que já é campeão, mas eu gostaria de ver o time entrar em campo na quarta-feira, que ele já tá no outro embalo pra torcer melhor. A Globo que acabou perdendo a audiência com situação toda. Mas, que, né, mas nós vamos dar uma olhadinha aí, né? Queremos verdade. Ver aí ser campeão, não, pelo menos entrega de faixa. Sim, mas a audiência do domingo da Globo, já vale pela semana. E aí o presidente do Fla Gaspar, que vai morrer? Diz que tem um treco nele. Eu imagino. Eu imagino. O pessoal já lotou lá, né, Celso? O pessoal lotou, tava bonito lá o Fla Gaspar. Nós temos imagens do Fla Gaspar aí, se a produção puder colocar. Realmente, né? Ele é mesmo muito lotado. Uma festa muito grande. Mas antes da festa, filho, o Flamengo teve dificuldade no começo da partida.
também pro Luiz, eu acho que tem que ter dado um carrinho na hora pra ti. Eu acho que tem pro Luiz também. É um jogador técnico, mas eu acho o Rafinha também. Tanto é que o gesto foi sem dúvida. Toda a diferença para que a gente pudesse fazer a virada. O Carlos Alexandre Marquete fala aqui, ó. Abraço ao Flachaça do meu amigo Dunga. Parabéns, fizeram história. Quem é o Dunga aí? O Dunga. Ah, é um participante do grupo que não está aqui. A Sara Schaubert fala assim, ó. Boa noite, amigo Jerry. Botafogo de boa índole. Vou soube respeitar os outros times. É, Deus abençoe. Acha o coração dele, Mengão. Abençoe, acha coração, dá-lhe Mengão do meu coração. Ah, entendi agora. A Eliane Demati diz assim, ó, parabéns a nós flamenguistas, foi uma emoção única, festeja a conquista da Taça Libertadores do Bar do Fla Gaspar. Festejei, eu acho que ela quis falar, e a conquista de ontem, parabéns para nós. O Adriano da Silva, que final de semana, meus amigos, essa família Flachaça é demais. A galera aqui está acompanhando, José Maurício Vivert, galera aqui querendo ganhar a pizza, participe aí. O Matheus Carlos Ribeiro, melhor final de semana com a família da Flachaça. O Éder Batista, um abraço para o Oberdan Bardi, da Massa Super Forte. Não precisa puxar o saco não, que o patrocínio está garantido. É, o patrocínio está tá garantido. Deixa eu ver. Diz que o Oberdan está igual a Parmalat dos anos 90. O Oberdan Parmalat, daqui a pouco estão botando nome aí. Ai, ai. Ô, Ariel, e cara, e a emoção, cara, nos últimos minutos? Eu confesso pra vocês o seguinte, agora eu vou... Eu, não como torcedor, até porque, na verdade, quem não torce pro Flamengo, diz o ditado que torce contra. Eu, na verdade, não penso dessa forma. Eu tava bem tranquilo analisando a partida num todo. Achei o Flamengo muito apático no primeiro tempo, melhorando sensivelmente no segundo tempo, tanto é que perdeu uma chance incrível logo ali a 10, 12 minutos do segundo tempo, uma chance de empatar. O Ciro falou do Felipe Luiz, achei o Felipe Luiz muito abaixo da média que ele pode produzir. Aliás, um jogador para mim nessa partida natural como qualquer outro lateral, não fez absolutamente nada. Atrapalhou isso no envolvimento do Flamengo, por isso que o Flamengo sentiu. A gente falou do Gerson, para mim o Gerson já não entrou muito bem e foi determinante para o Flamengo não estar bem até então? É, eu acho que sim, né? Nervosismo, é uma final, conta tudo, né, cara? Com certeza, o Felipe Luiz é um ótimo jogador, acho que um dos melhores ali, né? Uma ótima contratação, mas talvez sentiu pressão, nervosismo, não sei, mas depois que o Diego entrou ali, eu acho que deu uma boa melhorada. Fez umas boas jogadas, o Arrascaeta ótimo, primeiro gol começou com ele também. Né? O Arrascaeta foi o principal jogador do Flamengo, foi o decisivo, né? Acabou roubando decisivo. A bola lá na defesa, raça, né? Carinho, com raça, roubou. E acabou fazendo, participando de forma bem intensa no gol de empate da equipe do Flamengo, né? Certeza, aquele gol do Gabigol até eu faria, né? Aquele, a bola se ofereceu, né? Tá muito iluminado. A bola se ofereceu ali. A bola procura o cara. Ali ficou bastante fácil. Nós tivemos torcedores de Gaspar também, lá no estádio Santiago de Lima, né? Não, no estádio Nacional de Lima, né? É, tá lá, rapaziada de Gaspar. Se eu não me engano, Gustavo Arruda tava lá. Vini, Fala no microfone aí, Ciro. Então, Gustavo Arruda, o Marcial Zimmermann, o Vini, tá, o Felipe aí. Mondini, o Guga Spengler, Michel Pavanello, que na época foi nosso vice-presidente lá do Clube Atlético Tupi. Rapaziada corajosa. E tinha mais alguns discursos, eu esqueci, mas é o que eu vi fazendo barulho aí. Essa turma, com certeza tinha muito mais gente de Gaspar, né, que a gente não chegou a ver, mas foram esses que eu tenho aqui na rede social que eu acabei vendo lá em Lima. Eu acho que estão lá ainda. Gustavo Arruda está postando coisa lá, eu acho que ele está por lá ainda. Se não se perderam, está por lá ainda, viu? Michel, fala para mim um pouquinho sobre a história do Flachaça. O pessoal está perguntando aqui. Quem que é o Flachaça, da onde que surgiu, qual que é a finalidade dessa torcida organizada? A finalidade é torcer pro Flamengo, né? Sem dúvida nenhuma, né, Michel? Sim. Torcer pro Flamengo e reunir os amigos, né? O mais importante. O Flachaça começou numa
brincadeira. Vamos vendo o jogo aos poucos e sempre na casa do Ode, que é meu cunhado ali na Farropa, perto do Arthur Sapinho, mais conhecido ali. Conheço e demais. Na casa de esquina ali. E foi crescendo. Foi vindo ver, foi convidando e o negócio foi ficando sério. Já fizemos viagens, já fomos ao Maracanã e criamos o grupo. Primeiro jogo que a gente se reuniu para ver assim, em grupo mesmo, depois do Flachaça, do grupo do Flachaça, foi em maio de 2017. E depois disso, a maioria dos jogos, eu digo que 80%, acho, né, dos jogos desde então, a gente viu sempre juntos. Sofremos muito já. Uns anos atrás aí só chegava em final e semifinal. Chegou a escorrer uma lágrima do olho, Michel? Chegou, né? Sábado. Meu Deus, sábado. Não, eu tento lembrar, o sentimento que eu senti na hora não tem explicação nenhuma. Eu acho que nem o mais otimista dos flamenguistas não imaginava o quanto seria bom esse ano pra gente, depois de tanto sofrer. E nem eu disse, tem muito flamenguista que é só de momento, que só na hora lá da final, da semifinal, veste a camisa. E nós estamos desde sempre vendo jogos. Antes do Flachaça já, desde pequeno eu sou Flamengo, nasci Flamengo, vou morrer Flamengo. Lembro do título de 2019, eu tinha 12 anos. Lembro como se fosse ontem também, comemorando título. E é isso aí. Deixa eu mandar um abraço especial para mim, um dos maiores flamenguistas que eu conheci na cidade de Blumenau. E o maior torcedor do Blumenau Esporte Clube, um cara que eu conheci na década de 90, um apaixonado pelo Beck, o Antônio Carlos Rocha, da Blue Raça, né, o eterno Rocha da Blue Raça, está nos acompanhando, nos dando carinho da audiência. Um abraço especial, Rocha, certamente o Rocha bastante feliz com a conquista do Flamengo dele, sem dúvida nenhuma. Ô Ciro, o Éder Batista fala um negócio aqui bem interessante, o miúdo tá se virando no caixão, ganhou tudo esse ano, Point, Libertadores, Brasileiro. Pois é, rapaz. Pena que não está entre nós para comemorar. Você sabe que quando acabou o jogo do Flamengo no sábado, a primeira pessoa que eu lembrei foi dele? Eu também. Não é porque estamos falando, eu também lembrei. Lembrei mesmo. Porque ele queria, nós estamos naquele grupo ali do time de Gaspar, ele defendia o Flamengo com unhas e dentes, né? Assim como ele defende o atleta da mais esquerda, e é um apaixonado sempre pelo Flamengo. E eu digo, às vezes eu dava uma criticada e ele ficava até bravo comigo, rapaz, porque ele defendia, né? Flamengo acima de tudo, e o atleta da mais esquerda também dele. E lembramos sim dele. Eu até falei, poxa, humilde, né? Lutou tanto. E deu tudo certo, atleta campeão, Flamengo campeão. Brasileiro, campeão da Libertadores, e olha, se der tudo certo aí, se Deus quiser, campeão aí mundial, e a gente vai torcer muito para isso. Sabemos que dia 17 também tem um confronto. A semifinal a gente não pode menosprezar, né? Sempre tem alguns times foram de salto alto e acabaram caindo, que a gente achava que ia passar, e caindo fora na semifinal. E dia 21, se der tudo certo, passar na semifinal, dia 21 de dezembro, já menos de um mês, então tá aí, pessoal, menos de um mês. Menos aí, de um mês, três já semanas. Já se preparando aí. Para o Mundial. Então, a final, se o Flamengo for para a final, é dia 21 e já é reta final aí para as festas de Natal. Sim, então, quer dizer, Natal. 25 hoje, daqui a 25. Se 30 dias é Natal. Se o Flamengo for campeão mundial, o pessoal já está na praia, tem nego que tem que cuidar na praia, porque tem nego que vai se jogar no mar, Ciro. Vai se jogar. Vai. A loucura é grande. O negócio estranho, tá vindo o pessoal lá, vendo o Flamengo desfilar, os caras deitados na grama e bebendo, e o pessoal perguntando, vai trabalhar amanhã, que é segunda? Jamais! Já pedi a conta! Galera do Rio não é fraca, eu não quero nem saber, vai voltar só depois do carnaval. Ô Celso, consegue falar um pouquinho da emoção do último domingo, Celso, do que aconteceu tudo? Dá para lembrar um pouquinho aí? Você que é o presidente, né, da principal torcida organizada aqui de Gaspar. Quando fizeram o primeiro gol... Desanimasse, não? Não. Não. Mas eu fiquei... Tá louco. Mordido igual o Ciro. Tá bem. Ficou pra branco, Pedro, aí. Fala aí, já. Não. Aí empatou. Pronto. Beleza? Vai pra pênalti. Aí o Gabriel lá e mais um. Aí ninguém segura. Aí emoção total. Tá louco. Esse é o Celso. Celso emocionou.
Esse é o Celso Corradini, torcedor do Flamengo. Se não o número um, Ciro, hoje de Gaspar, mas um dos principais torcedores hoje de Gaspar, né? Ah, com certeza. Do Flamengo, né? Olha, a gente vê aqui, né, o Celso na sua simplicidade. Que legal, bacana. É que você vê que simplicidade é um amante do Flamengo, assim, que eu falei no começo, é de admirar, né? Nós todos somos Flamengo, mas tem que ter coragem, em primeiro lugar, né? Eu sempre digo, homem, da sua simplicidade, pegar um avião aqui, ir lá no Rio de Janeiro, ir lá na Gávea, procurar toda a documentação necessária. Com essa timidez toda, com cara, essa timidez toda, vai lá, traz o diploma, oficializa uma embaixada aqui no município de Gaspar. Às vezes a gente pede desculpa para ele, o Dé, o cara que mexe ali nas redes sociais do Fla Gaspar, mexe ali, a gente mantém ali não sei se vocês fazem parte também do Fla Gaspar ali, do grupo do Fla Gaspar. Temos um grupo do WhatsApp, então, né, que o Dé também mexe, ajudando o Celso a organizar. É, né, Celso? A gente às vezes fica falando e nós somos flamenguistas, mas o Celso precisa de apoio, gente, já que está aqui, ó, a flachaça. O Celso está lá à disposição, é um cara que não tem orgulho, pode passar a presidência para outro. Ele fez aquilo que é o mais difícil, né, Celso? Teve coragem de ir aqui, embarcar no avião, ir lá no Rio, buscar. Aguenta aqui, Celso, faz favor. Está aqui registrado, trouxe, né, o diploma, é uma embaixada, queira ou não, nós temos uma embaixada oficial, em Gaspar, oficial reconhecida pelo Clube de Regatas do Flamengo. Então, acho que agora os flamenguistas, que a gente quer flamenguista, se juntar, conversar, dar uma mão para o Celso para manter, ele abre as portas lá do seu bar, sempre dá o petisco de graça para a galera, né, para juntar o grupo. Eu acho que hoje nós temos um lugar que, se tiver um grupo para tocar, é um lugar bom, bacana, para a gente pelo menos ver os jogos do Flamengo. Tá, né, Celso? Aqui de antemão, dar os parabéns para ti, porque tivesse na tua simplicidade a coragem de fazer aquilo que nós somos flamenguistas, mas não tivemos a coragem de pegar um avião e ir lá buscar. Verdade. E tu, com toda a tua simplicidade e humildade, como eu te conheço aqui do Gasparinho, ir lá e trazer, hoje tem oficializado aqui o Fla Gaspar, né, uma embaixada aqui no município. Tu agora é só ter coragem. De nós temos também um pouquinho que somos flamenguistas, gurizada mais nova, se juntar para que a gente possa manter viva ali a embaixada, já que a embaixada se encontra aqui. O legal de Gaspar é que em praticamente todas as torcidas aqui na cidade tem pessoas que tomam essa frente, né? No caso aqui do Celso, do Botafogo a gente sabe que o Tony é uma pessoa Tony que também corre bastante, atrás, corre exatamente. Atrás. Do Internacional tem um consulado internacional que é muito organizado, muito, né? Organizado, com o Rafael Schartz, né? Aquela galera toda. No Grêmio tem o pessoal que também tem o consulado do Grêmio aqui na cidade. Então, hoje Gaspar está de parabéns em relação de parabéns, a isso. Tem o pessoal do Vasco, do Fluminense, que eu não sei quem está na frente, mas tem uma galera na frente. Sempre tem alguém que puxa. E precisa, né, Jerry? Na verdade, todo mundo gosta, mas tem que ter aquele para dar o pontapé inicial, aquele para puxar a galera. Tem que ter alguém para tomar a frente. Vamos. Aí o resto vem atrás aí para que a gente possa. Então a gente espera aí, né? Agora o Celso já vai programar tudo para o dia 17, Celso? Dia 17 que é? Durante o dia, o jogo do Flamengo? É bem possível, né? Vai abrir o bar? À tarde, né? Vai abrir o bar. Então vai abrir o bar dia 17 e dia 21 aí. Se tiver um convite, eu posso ser um botafoguense intruso, mas aí se o Flamengo ganhar, eles vão dizer que eu fui lá secado. Oi. Aí complica pro meu lado. O pior é se o Flamengo perder, já veio. Aí eu sou o secador. Um abraço pro André Leonardo Darós, tá acompanhando aí, vocês conhecem muito bem. Também tá assistindo conosco, tem uma galera aqui, eu quero só pegar uma resumida aqui. A Sara disse assim, Jair, lembra do Flamengo? Lembra, obrigado. Lembrar do meu pai, Antônio Carlos Rocha, ele admira demais seu trabalho. Obrigado, amigo. Legal, bacana. Um abraço, jamais vamos esquecer do Rocha. O André Leonardo Arroz disse, ó, vamos fazer uma junção, uma ajuda, um ajuda o outro. Gaspar e Mengão, estamos juntos. Provavelmente sobre a conversa do Ciro ali sobre o pessoal da Flachaça. Nesse final de semana também nós tivemos o Bruscão, que entrou em campo contra a equipe do Marcílio Dias. Perdeu, claro, por 1-0 no estádio Dr. Ercílio Luz. Logo no comecinho, a equipe do Brusque tomou 1-0. O Brusque que venceu o jogo de ida pelo placar de 2-1. E se perdesse por 1-0, a decisão ia para a penalidade. Se tomasse mais um gol durante a partida, o título ficava lá em Itajaí. Mas o Brusque conseguiu administrar a derrota de 1-0, entre aspas, né? Não sei...
Não se consegue administrar a derrota, mas o Brusque fez isso muito bem, levou a decisão para as penalidades e nas penalidades o Brusque conquistou o título da Copa Santa Catarina. Temos imagem, professor? Temos imagem. Está chegando o Beltrão, a partida chegou, bateu! O primeiro gol da equipe do Marcílio Dias, gol único da equipe do Marcílio Dias e depois a decisão nas penalidades. 5.730 pagantes no estádio Doutor Estilo Luz ontem à tarde por uma renda superior a R$130 mil envolvendo as duas equipes do Vale. Camisa 9 em tempo de Batista! Foi levando na força! No tranco e barranco! Ô Ciro, o Brusque que tem, né, o Gerson Pessoa, que já foi um jogador lá no time. Puxa o ar e vai pra bola! Tiago Lagoano! Gol do Brusque! Abre, autoriza a arbitragem! Vem pra cobrança! Ayrton, pé esquerdo na bola! Gol do Brusque! Autoriza a arbitragem. Moisés na cobrança. Pé direito na bola. Moisés e o gol! Gol! Com o grito de momento na garganta. Brusque, até porque a cidade aqui perto, assim como o Marcílio também, né? Muita gente de Gaspar estava torcendo para o Marcílio. Para a bola, para a cobrança. Bastante torcendo para o Marcílio. Chegou, bateu! Mas ontem nós estávamos torcendo especialmente para o fim de Gaspar. Você falou, o Muri criado aqui nas categorias, passou pelo da Copa também, Santa Catarina, tive o prazer e a honra dele ser jogador lá na equipe do Ciro, lá na vence nas penalidades. Era o nosso jogador, um rapaz também humilde, simples, batalhador, o e que vem coroado aí com essa pentacampeão da Copa Santa Catarina. Então, é um orgulho muito grande, não só para a família Testoni e para a comunidade ali, para o bairro Barracão, mas um orgulho muito grande, eu acho, para todo o município de Gaspar, por ver um filho seu tocando uma grande equipe do Brusque, que está retornando, né, novamente, e levantar um título. Então, a gente, eu acho que tem que só parabenizar ao nosso amigo Gessinha, o Gerson Testoni, pelo belo trabalho que vem fazendo à frente do Brusque. Eu acho que a primeira etapa dele foi concluída, né, e a gente espera que ele continue à frente e faça um grande trabalho no próximo ano. É verdade, o Brusque com esse título de ontem, além de, se eu não me engano, era R$700 mil a premiação da Federação Catarinense de Futebol para o campeão da Copa Santa Catarina, se eu não me engano. E o mais importante, né, a vaga para a Copa do Brasil. Esse ano eu estive em Brusque transmitindo pela Rádio 89 FM Atlético Goianiense Brusque. Brusque vencia até o finalzinho na primeira rodada, rodada da primeira fase, né? E no finalzinho o Brusque acabou tomando o gol do Atlético Goianiense e o Atlético acabou ficando com a vaga. E esse mesmo Atlético Goianiense que está brigando na ponta de cima da tabela da Série B para voltar à Série A do futebol brasileiro. Então, Brusque ali já não perdeu para uma equipe qualquer, nem perdeu, acabou empatando e acabou perdendo a vaga por causa disso. Mas o Brusque fez uma boa partida naquela ocasião. E a premiação só pela participação do Brusque na primeira fase na Copa do Brasil ano que vem é exatamente o valor aí da premiação da Copa Santa Catarina, que gira em torno de R$700 mil. Então isso tudo, além da vaga, além de tudo, traz auxílio financeiro para o clube, né? Ah, com certeza. É um grande auxílio, né, Jerry? A gente sabe disso. O Brusque aí retornando, são R$700 mil. Claro, tem aí o Luciano já está investindo, o Luciano Davan, a gente não pode esquecer, né? Eu sempre digo, também tem que ter o patrocínio da iniciativa privada. Eu acho que a Van está dando um exemplo disso, né, ajudando o Brusque, que é dali, da sua terra, né, e mais esses R$700 mil que vem reforçar, vem coroar esse título aí do Brusque. A gente espera, com esse recurso e com certeza mais apoio de iniciativas privadas, mais empresas têm que fazer a sua parte, porque a primeira etapa foi concluída, você chegar, conquistar uma vaga, agora vai disputar uma Copa do Brasil e também disputar o Campeonato Catarinense, né? Sim, então, dia 22 de janeiro. Dia 22 de janeiro, tem que ter uma estrutura, a gente sabe que precisa dessa estrutura para que possa fazer um grande campeonato ano que vem. Primeira etapa foi concluída. Principalmente a Série C, né? Com certeza, com certeza. Que, ganhou, que ganhou junto o Criciúma, né? Que ganhou junto, exatamente. E o Criciúma acabou caindo nesse final de semana. O futebol catarinense salvando o Brusque, salvou praticamente todo os clubes do futebol Santa Catarina. Foi o único que conseguiu subir da D para C e os demais só vieram para baixo. Além só desceram. Apenas o Figueirense que vai se manter na Série B e Chapecoense ainda tem
um fiozinho de fiozinho esperança, de esperança. Mas é muito difícil. Muito difícil, bem sim. O Avaí que já caiu e o Criciúma que caiu também. Bem sim. Para a Série C. Luiz Eduardo Schaeffer, como é que está a etapa do Catarinense? Como é que está nas últimas etapas? Está no final? Como é que está a tua situação lá? Tá, até boa. Eu não participei de algumas etapas desse ano, né? Peguei na metade, bem dizer. Comecei em Promerode ali, foi em março ali. Eu faltei duas no começo do ano, assim. Questões financeiras, porque é um esporte muito caro. Muito caro, né? Muito caro. Eu me arrisco a dizer até que é mais caro do que quem pratica, por exemplo, motovelocidade, né? Olha, dá para empatar ali. Exatamente. Pneu de uma bike ali está custando R$250, R$300. Um pneu. É. Uma pastilha, a pastilha do freio dessa bike aí está R$120. A pastilha da minha caminhonete, os dois par dianteiro estão o mesmo valor. É para você ver, né? É o dobro do valor. Não é fácil, não. É muito caro. É porque tem, coisa importada, né? Tem mais uma etapa do Catarinense ainda. Tem o último Butuverá. Acontece onde? Botuverá. E você vai instalar. Que dia que é? Vou instalar. Agora dia 30. Dia 30 agora. Primeiro. Próximo final de semana. Isso. Maravilha. Representando o município de Gaspar. Isso, representando o Gaspar e a fundação. Maravilha. O Luiz Eduardo Schaeffer, obrigado pela tua participação, por ter atendido o nosso pedido. Parte aí do grupo de atletas de Gaspar que participaram dos Jogos Abertos de Santa Catarina. Uhum. Um abraço para você. Obrigado pela tua participação, viu? Tchau. Maravilha, então. Deixa eu voltar aqui pro futebol. Deixa eu pegar a rapaziada aqui. Ô, Dilon, a expectativa agora é o Mundial Interclubes, né, cara? Esse coração vai aguentar aí dos flamenguistas até lá, não? A preparação do Flamengo agora fica praticamente em cima disso, né? E a expectativa do torcedor também, né? Isso, acho que é isso tirando mesmo, né? O jogo do Ceará na quarta-feira, que vai lotar o Maracanã. Com certeza. Acho que a galera agora vai dar uma... Isso. Tá uma, Mas é isso mesmo, como tu falou, dá uma segurada, né? Mas tu pensou, o Gabigol artilheiro, Bruno Henrique segundo, Arrascaeta terceiro do Brasileirão? É muito... Pensou? Eles fazer um trabalho, né? Para finalizar, né? Passar os 90 pontos. Eu acho que isso é o que menos eu acho que hoje vem em conta. Mas eu vejo nesse time do Flamengo, se o Flamengo conseguir montar essa estrutura, esse alto rendimento que o Flamengo tem de captação de recursos, porque hoje 60, 70 mil torcedores do Maracanã dá um retorno muito grande. Muito. A conquista da Libertadores trouxe muito dinheiro para os cofres do clube. A conquista do Brasileiro trouxe muito dinheiro para o clube. O clube já sabe administrar e trouxe os jogadores certos para cada posição. A minha preocupação não é essa. A minha preocupação como botafoguense é a hegemonia que pode estar começando agora em favor da equipe do Flamengo. Esse Flamengo de momento é um Flamengo que dificilmente será batido pelas equipes que se apresentaram nesse nível desse ano de 2019. Uhum. Então, com isso tudo, acho que o Palmeiras se gastou aí um trocadinho, vai que se quiser alguma coisa ano que vem, o Corinthians vai ter que gastar um dinheirinho a mais, né? Com certeza. O que vai pesar um pouco, né, já é quando virar o ano, né, a transferência, né? Porque muitos ali que valiam 10, vale 100 agora, né? Então, mesmo tendo dinheiro, né? A autovalorização. Sim, mesmo tendo dinheiro, mas até o próprio atleta, são vários, né? Quem está por trás, cuidando desses atletas, né? Então, a gente como flamenguista torce que mantenha-se esse time, né? Mas mesmo lá no fundinho, a gente também sabe que algumas peças podem sair. Lógico, sai uma peça, tem dinheiro, tem caixa, para repor outro, mas como a engrenagem está funcionando perfeitamente, né? Nunca é bom mexer, né? Sim. Deixa ela tocar assim, né? Sim. Então, mas agora é como tu falou, agora é fazer um trabalho bacana no Brasileirão, finalizar legal, e o Mundial aqui, eu já vi algumas reportagens de alguns jogadores, eles já estão falando Mundial, já estão mentalizando, né? Porque, na verdade, agora eles entraram para a história do Flamengo, né? A Libertadores, eles entraram para a história, Gabigol, artilheiro da Libertadores, o Bruno Henrique, o melhor da Libertadores, o título, então... A mesma história finalizou. Que tinha a Zico, Andrade, Nunes. Você pode dizer que hoje o Flamengo, ele divide essa história já? Esses atletas que já fizeram essa... Hoje, assim, né, longe... Consegue dividir a história com o que tinha os... Isso, longe, comparar um Zico, né? Esses caras foram... Mas o futebol mudou, tudo mudou. Então, para a era atual, esses caras, no futebol atual, né? Ao meu ver, eles podem entrar para a história nesse momento do futebol atual. Os anos atrás era outro futebol, né? Futebol raiz, né?
né? Tipo, chuteira, sim, canelada, não tinha, né? Hoje é outro futebol, é dinheiro, muita coisa envolvida, mas hoje eu vejo que esses caras entraram e vão ficar na galeria do clube para a história, para nós. Tipo, né, quem viu o Zico jogar fala, não, mas esse cara aí não chega nem perto. Com certeza não chega, né? Mas no futebol atual, para um momento do Flamengo, para mim já ficou, né? Então, se eles bater ali o Mundial mesmo, daí vai fechar com chave de diamante, nem de ouro, né? Então, vai ficar no topo. Essa é a minha visão. Odilon, obrigado pela participação de vocês, tá? Obrigado, forte abraço. Jair. Obrigado por ter atendido o nosso convite de estar nessa noite aqui. A gente que agradece, né, Jair? Obrigadão, tá? Prazer. Bacana. Ô, Michel, deixa eu perguntar uma coisa pra ti. Uma camisa dessa eu até vestiria, viu? É bonita, ficou bonita? Bonita, diferenciada. E parabéns aí pela organização de vocês, o Flachaça aí. Não conhecia, nunca tinha ouvido falar, fiquei sabendo hoje. E ficamos, como desportistas da cidade, ficamos felizes aí por essa organização que vocês têm, né? Aqui se fala muito no esporte amador da cidade, do esporte profissional no modo geral, mas nunca no torcedor, aquele que fica lá atrás da televisão assistindo a movimentação do seu clube e que tem a emoção até maior daqueles que vão no estádio meio que frequentemente, né? Então parabéns para vocês aí pelo Flachaça, por essa torcida muito bem organizada. Obrigado pela oportunidade, né? E o Flachaça não é muito falado porque é pequeno, mas como o senhor falou, e nós devíamos se unir mais com o Flá Gaspar, o pessoal aqui do grupo do Atos já viu, já falou que tem petisco de graça, se animaram todo mundo. Aí anima, aí já dá uma animada, né? Brincadeira à parte, mas... Claro, obrigado, paga uma cervejinha pro Celso, tudo certo. Cervejinha não pode faltar, né? É verdade. O manto aqui do Flachaça, quem faz é o Ari aqui, que... Pô, muito bom toda gosto, a arte, viu? Legal mesmo. Flachaça, cara é fera. Valeu, Michel, um abraço. Abraço, obrigado. Ô, Léo, legal, bacana saber que você é que teve esse bom gosto aí, cara. Essa até eu usaria, viu? É isso aí, cara. Eu trabalho como desenhista e... Fez um monte de opção lá, a gente votou, escolheu e fechou. Bacana. A gente faz camisa aqui, a gente envolve, escolheu o time, manda no WhatsApp, a gente faz, fechou. Bacana, Ariel. Bacana. Parabéns aí pelo Flachaça e parabéns aí pelos títulos conquistados aí pelo Flamengo. Valeu, obrigado. Eu espero que vocês deem uma afrouxada ano que vem para deixar alguma coisinha para nós. Acho que vai ser difícil. Sobra nada. O Carioca já deixa a gente contente. Deixa nós três brigar ali, não sei se, né? Flamengo, Fluminense, Botafogo e Vasco da Gama. Ciro, obrigado mais uma vez. Ciro, Obrigado, Jair. Você, como presidente do Clube Atlético Tupi, tem movimento no Tupi agora no mês de dezembro. Tem. Dia 15 de dezembro estaremos lá fazendo o encerramento do Clube Atlético Tupi, convidando a comunidade a estar presente. Vamos fazer um almoço. Até hoje tem reunião para definir o valor certinho. A gente vai depois passar o valor. Mas é coisa em torno de R$25 a R$30 no máximo. É um dia de brincadeira. Quem quiser participar, ajudar, teremos ali também o sorteio do bingão, que está correndo, o bingão do Clube Atlético Tupi, para que a gente possa fechar, deixar o clube em ordem, até porque estamos saindo, né, agora da presidência, assume uma nova diretoria. Fica praticamente o mesmo grupo, só saímos. A primeira etapa já demos, que foi reorganizar o clube, né, trocar todo o gramado, trocar iluminação, pintura. E quem sabe agora no próximo ano conseguimos mais algum recurso. É sempre na luta de recursos, a gente sabe disso. Temos daqui a pouco fazer igual o Flamengo, buscar um patrocínio grande aí, né, Jair? Porque senão. Um banco, né, Ciro? É um banco forte aí. Vamos ver Flamengo se aquele banco lá bom, do Palmeiras, né? Não quer ajudar nós, o Secris aí. E já aproveitando que o Ariel está aqui, que é o desenhista, hoje nós não podemos trazer uma camisa, até pedir para o Celso, do Flá Gaspar, mas o que o Celso tinha. Ele até vendeu. Usaram tudo, né? Semana. E aí eu tô gostando do desenho. Se puder fazer para nós, mandar um modelo de um desenho pro Flá Gaspar, que bola é um modelo. Para nós mandarmos produzir ali da nossa querida embaixada aí do Flamengo. Se fizer uma com o meu nome, eu até uso. Olha, vai vir pro Flamengo, isso tá começando a mudar. Rapaz, ele vai mudar. Eu não tenho esse preconceito. Quando eu era criança, eu sempre dizia, o homem troca... É troca de carro, troca de cidade, troca de mulher, troca até de sexo. Mas não troca de time. É verdade. O homem nasce, vive e morre flamenguista. É isso aí que o pessoal está dizendo. Mas botafoguense também. Também. Ô, Thiago Moura, cara, ninguém está sorteando a bicicleta, cara. Tu tira isso da tua cabeça. Não arruma confusão para nós. O sorteio é de uma pizza. Thiago Moura colocou aqui, ó. Quero participar do sorteio da bicicleta.
do Cachaça. Ela tá à venda. Mas essa não dá, né? Só pizza, cara, da Don Corleone, pelo amor. Não complica o nosso lado aqui. Maravilha, Ciro, obrigado pela tua participação aí, cara. E qualquer coisa a gente te chama, tá? Obrigado, Jé. Com certeza, precisar de alguma, a gente tá sempre à disposição. Mais uma vez, parabenizar o Celso, né, Celso, pela tua atitude. Tava nervoso, rapaz. Fui buscar ele. Mulher queria que eu fui buscar e tava nervoso para vir aí. Cheguei lá, ele tava tomando as britas. Eu disse, olha, tu és presidente do Flagaspar, não, do Flamanguaça. Ô, Celso, mas é... Mais nervoso tu fica quando vai fazer o exame lá da próstata. Aqui é tranquilo, lá o cara fica mais nervoso. Celso, parabéns lá pela Flagaspar, sucesso pra vocês. E se o Flamengo for pra final, sucesso pro Flamengo, que por toda a organização do Flamengo hoje, é uma final contra o Liverpool. Ganhar é um detalhe, é coisa do futebol, mas uma final Liverpool e Flamengo pra reeditar tudo de 38 anos atrás seria... Muito bacana, parabéns pela Flagaspar lá e precisar, eu te chamo para te vir trocar uma ideia com nós aí, tá? Eu agradeço, muito obrigado. Maravilha, então, esse o Celso Corradini, presidente do Flagaspar aqui da cidade de Gaspar, lá a torcida organizada do município de Gaspar. Temos o sorteado da pizza? É a mensagem do Diego, mas é o Thiago Moura, é isso, Diego? Então tá, Thiago Moura. Você não ganhou a bicicleta, mas você ganhou a pizza. Eu vou falar um negócio, tem gente que desde o primeiro programa que a gente estreou aqui no Esporte Total, na TV Gaspar, tá atrás dessa pizza. E o Thiago, ele queria ganhar a bicicleta e acabou ganhando a pizza. É só passar aqui no horário comercial, pegar o ticket e depois, né, levar lá na Don Corleone. Um agradecimento todo especial a Don Corleone. Se não for Don Corleone, apaga que nos... Todas as segundas-feiras nos dá o privilégio de sortear uma pizza lá deles. Também em nome da Massa Superforte, um abraço todo especial para o Oberdan Barney, nosso patrocinador. Artefatos de Cimento Gaspar, Félix Alarme Monitoramento 24 horas, SC Coletores de Entulho e o apoio todo especial, como eu já falei, da Don Corleone. Botamos um ponto final em mais uma edição do Esporte Total. Lembrando a você que nós estaremos de volta na próxima segunda-feira, às 19h30, debatendo o esporte aqui da nossa cidade. Façam todos uma ótima semana, fiquem com Deus e até lá, se Deus assim quiser.